uma coisa só. E por essas coisas são e provém de um. Pela mediação do um, assim todas as coisas são nascidas de uma única coisa, por adaptação. Por adaptação. Hermes Trismegisto escreveu na celeste tábua de esmeralda: o que está embaixo é como o que está no alto. E da totalidade faz-se a consciência. Da experiência de todos os seres humanos juntos faz-se a consciência. Faz-se o entendimento, faz-se a compreensão. Ninguém pode ser feliz sozinho. Ninguém pode existir sozinho. É isso que a alquimia nos diz. Desde os tempos imemoriais, nós, juntos, em contato com o mundo, em contato com as forças da natureza, em contato com os outros seres humanos, juntos, celebramos, juntos criamos, nossa cultura, criamos nossa política, criamos a psiquiatria, criamos a antipsiquiatria. O teatro é a nossa alquimia, o teatro é o nosso meio, o teatro é a nossa forma de comunicação entre nós, entre nossos ancestrais e a nossa natureza. Evoé! Hoje, como alquimia, o teatro, considerado do ponto de vista do princípio mais profundo, é desenvolvido num certo número de fundamentos que são os mesmos para todas as artes e que objetivam o espiritual e o imaginário. É que a alquimia e o teatro são, por assim dizer, artes virtuais e não carregam seu fim, sua realidade dentro deles próprios. Moça bonita dos cabelos cachoados, moça bonita dos cabelos cachoados, seus caminhos abertos para todos os lados, seus caminhos abertos para todos os lados. Rio! Rio! E diz Antonin Artaud: onde a alquimia, através de seus símbolos, é o duplo espiritual de uma operação que funciona apenas no nível da matéria real, o teatro também deve ser considerado como o duplo, mas não o direto, o duplo. Toda realidade cotidiana. O teatro é a vacina contra a loucura. Quanto mais loucura tiver, menos teatro tem. E quanto mais teatro tiver, menos loucura vai ter. E em tempos sombrios como os nossos, a loucura dos grandes deve ser vigiada. Essa humanidade apocalíptica que nós enfrentamos e que certamente era muito parecida com o cenário com que o Shakespeare encontrou em Londres.
no final do século XVI, no início do século XVII. E esse homem fala, é a responsabilidade do teatro exibir espelho, fazer o homem pensar, mostrar o pior psicopata e o mais nobre artista, o poeta e o assassino. Medo, por quê? Venha falar com o fantasma! Fale com o fantasma! Fala! De uma vez, por todas! Fale! Medo, por quê? Medo! Medo, por quê? Vai falar com o fantasma. Vai. Fala, criatura. Fala, criatura. Fala. Usa minha coroa. Não! Meu tio. Seu tio. No palácio do meu castelo. Fala! Aquela que era minha esposa! Gertrudes! Ofélia! Gertrudes! Gertrudes! Ofélia. Minha alma profética! Meu tio! Meu tio! Aquela víbora! Hoje usa! Colocaram veneno no meu ouvido! Veneno! Veneno! No ouvido! Eu acho que eu vou enlouquecer! Não, mano! Enlouquece, mano! Qualidades, essa é a mais importante, a de mostrar aquilo que estava escondido, aquilo que estava envergonhado. Mostre, que mostrem, toda noite mostram, e assim o fazer de vocês, atores, toma algo do tecelão, algo de artesanal. Mostrem que mostram, porque se vocês não mostram que mostram, vocês deixam de revelar, deixam de pôr a nu o que já está exposto, deixam de mostrar para aquele homem simples, para aquele homem da esquina, para aquele homem do hospício, que o ato de mostrar é cotidiano. Yeah.
isso. Canta muito, Grupo Tenenê. Com meu amor! Calma, acostuma bem. Assim pra cantar, assim pra brilhar. Agora! Nosso amor é tão sublime. Parado o sol. Ao contrário do que diziam as Santas Escrituras, ao contrário do que dizia a Santa Inquisição, ao contrário do que dizia as autoridades mais poderosas da Terra, a Terra não era o centro do universo. Numa noite em 2015, nós apontamos o telescópio para a doença mental e descobrimos que o centro do universo é o afeto. E que o afeto, viva! E que o afeto é capaz de transformar qualquer doença mental. E que o afeto é um processo terapêutico. E que o afeto faz avançar. Teatro é espaço. Thank you.
teatro para as pessoas, teatro sombrio, teatro na sociedade, teatro de verdade. Aquele que tem medo não continua no teatro. Aquele que fica tentando enganar no teatro, tentando enganar, não faz